Atenção, porque chegou a hora da dica da fábrica dos óculos. E hoje, gente, nós temos duas dicas imperdíveis. Você já ouviu falar na promoção em dobro da Varilux, não é? Que a fábrica dos óculos está fazendo. E ela vai somente até o dia 30 de junho. E a promoção funciona assim: se você compra um Varilux, uma lente, coloca uma lente Varilux com Grisal ou Transition, você tem direito a ganhar outra lente Varilux. Bacana, não é? E isso é muito bom, porque pode ser a esposa e o marido que acabam tendo duas lentes Varilux, ou então uma única pessoa que faz o seu óculos incolor e o óculos de sol, somente até o dia 30 de junho. Então atualize a sua receita e venha já fazer a sua lente Varilux, aproveitando a promoção Varilux em dobro aqui da fábrica dos óculos. E a outra dica super quente é essa aqui, ó. Vocês estão vendo todas essas armações lindas em várias cores? Pois é, essas aqui a fábrica dos óculos recebeu. Vou experimentar algumas para vocês verem. E qualquer uma delas, qualquer uma que você escolher, custa apenas R$265. É uma super dica, não é? Imagina que você vai estar pagando pela armação R$265 e daí só o acréscimo da lente. Então venha logo, porque as armações são limitadas. Venha aproveitar essa promoção, que é um preço único de R$265 aqui na fábrica dos óculos. A fábrica dos óculos que conta com a supervisão do professor Enio, que é referência quando falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. A fábrica dos óculos que é aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant.